passando. Esse é um projeto de um emissor e receptor em FM, que a gente está observando e ouvindo a música saindo desse tablet. Perfeito. Agora pode acoplar ele no emissor, né? Esse fio se conecta a esse cara aqui, que é o emissor em FM, e este cara aqui do lado recebe. Então as duas antenas estão se comunicando, só o fio, né? A partir do receptor, então ela é transmitida para o fone por questões de potência. Se tivesse um circuito com adequação de potência, a gente poderia ligar a um alto-falante, mas não é o caso. Está aqui a saída, tu consegue colocar um alto-falante? Então, espera. Então, ó, aqui. Bota no meio, né? Os fones. Perfeito.